Vários meios. Sai. O Togs ele pode cair no anti-cheat da GC, o Togs ele pode cair no anti-cheat da FaceIt. Se ele não cair no Vakban, ele pode jogar Major tranquilo, velho. O jogador ele só não pode cair no Vakban, só isso, velho. Já caiu no Vakban? O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337 e esse, muito provavelmente, o último vídeo sobre o Togs do canal. Ah, rapaziada, antes rapidão, preciso agradecer aqui 777 mil inscritos. Muito obrigado, de verdade. Faltam 223 mil para batermos 1 milhão. Então, se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva aí. E se você já é inscrito, me ajuda a conseguir mais um inscrito. Convida um amigo, um primo, enfim. Todos os dias estamos ganhando quase 1 mil inscritos, então muito obrigado. De verdade mesmo, de coração. E ó, não se esqueçam, esse mês eu tô sorteando 3 Butterflies Doppler e 2 M9 Doppler para quem utilizar o cupom PLENO lá no CSGO.net. Então, são 5 facas extremamente caras que, se você ganhasse, pode ficar com a faca, tá ligado? Ou você pode vender, resolver um problemão aí, pessoal. Não deixe de utilizar o cupom PLENO no CSGO.net e preencher o formulário que tá na descrição. São 5 facas caras para 5 pessoas diferentes, fechou? O link do CSGO.net e do formulário na descrição. Pra quem não sabe, Togs é um pro player brasileiro que começou a ficar conhecido em 2021 por suas jogadas extremamente suspeitas, a grande maioria em livestream. Aqui no canal eu já fiz vários vídeos sobre o Togs e nunca tive medo de dar a minha opinião. Eu sempre disse que sim, eu achava que ele cheatava, eu tinha essa desconfiança. Aquele vídeo, resumindo, disse o seguinte: eu acho que cada um pode dar a opinião que quer, e eu dei a minha. Eu acho que o Togs é cheatado. Porém, nunca o ataquei e sempre fui contra qualquer tipo de ataque ou ofensa ao Togs. Afinal, embora eu achasse aquilo, eu e ninguém tinha certeza ou tinha como provar que o Togs cheatava. Era tudo achismo. Sabendo que era achismo, a gente não podia julgar o cara. Eu sempre deixei isso bem claro aqui em todos os vídeos sobre o Togs e preguei o respeito a ele, né? A gente não sabia se ele cheatava. Inclusive, em outubro do ano passado, eu já tinha mandado uma mensagem pro Togs, mandando a real pra ele, tá ligado? Mas enfim, minha opinião, cara, eu sim acho você hacker, tá ligado? Eu acho sim que você cheata, eu já disse isso em vídeo e enfim. É, eu acho que todo mundo tem o direito de dar opinião, porém, isso é uma incerteza, tá ligado? E o que é certeza é o cara sendo escroto xingando, tanto que no meu vídeo, tá lá no canal, você pode ver, não sei se você assistiu, eu falo exatamente isso, rapaziada. Eu sim acho que ele é cheater, eu não tenho certeza. Então por isso eu sou contra qualquer tipo de ataque, qualquer tipo de xingamento, de enfim, desprezo. E enfim, então só pedir desculpa se qualquer pessoa, enfim, que me assiste foi encher o teu saco, falar alguma merda no chat, pode mostrar esse áudio em live, não tem problema nenhum. É só pra deixar isso claro, fechou? Quero que pareça que eu fui desrespeitoso, que eu tenha algo contra você ou que eu queira arranjar alguma treta. Valeu, mano. Sucesso. Eu mandei esse áudio pro Togs em outubro do ano passado, ou seja, já tem mais de um ano. Porque de verdade, rapaziada, eu sou totalmente a favor da liberdade de expressão. Então, se você acha algo, se expresse. Mas, se você não tem certeza do que você acha, toma muito cuidado da forma que você irá se expressar. Evita ofender a pessoa. Deixe a sua opinião, mas toma muito cuidado se você não tem certeza, mano. Opine, mas não ataque. Eu sempre preguei isso, né? Por isso que a minha relação com o Togs foi muito boa. Mesmo assim, os comentários dos vídeos que eu postei sobre o Togs, mano, a galera não perdoava.
Na minha opinião, se fosse eu, toda a gente me acusando de cheater, e se eu não estivesse cheatando, eu filmaria eu próprio julgando, só para calar a boca de muita gente e não só. Agora ele não filma, então tá cheatando sim. Toma nu para quem vier aqui dizer que não. Em LAN, não clica. Full Unlock. A máscara dele vai cair. Questão de tempo, você vai ver. Cara cheata para ficar famoso. Pode pactar. Só pela mira e a movimentação tenebrosa, você já vê que é cheater e ainda péssimo por sinal. E agora um comentário me criticando, né, por eu ter dito isso, que a gente não deveria atacar o Tox porque ninguém tinha certeza de nada. O jeito que ele passa pano é diferente. E a questão, rapaziada, é que eu nunca passei pano. Tanto que eu sempre falei, mano, eu acho que ele realmente cheata. Eu sempre coloquei todos os clipes suspeitos em mais de um vídeo. E inclusive eu postei um vídeo mostrando uma partida profissional do Tox, que não foi em LAN, mas que ele jogou na sede da Red Canids, junto com outros prós de respeito do cenário. E eu só fiz esse vídeo não pra defender o Tox, mas pra mostrar os dois lados, tá ligado? E agora eu volto a gravar um vídeo, porque temos a resposta de tudo. Não há mais o que discutir. O assunto encerra aqui. Chega, agora ninguém pode falar nada. Só levantando uma dúvida. Aí você vai arrumar, velho, um problema com, velho, com o Apocão, viu? É? Mano, o Apocão, mano, pra mim existia um call antes e um call depois. Dia 1 de setembro de 2022, a equipe da Sharks anunciou Togs como novo jogador profissional da equipe. A Sharks é uma org grande, responsável aí por revelar grandes jogadores. O Zeb, por exemplo, que agora tá na Penha arregaçando, antes da Penha jogava na Sharks. Lucão e da Fluxo, também. A Sharks é uma org de Portugal. Quando eu vi esse anúncio, eu pensei, mano, Sharks é uma org grande, vai disputar grandes campeonatos e, pô, se o Togs não jogar nada, se o Togs jogar muito mal, assim, se na grande maioria das partidas ele tiver um desempenho muito, muito ruim, muito provavelmente realmente ele está em live. Agora, se contra os melhores do mundo ele jogar muito, ele no mínimo jogar bem, se ele desempenhar legal, chega. Não tem o que falar. É limpo e todo mundo tava chorando pra ele. Sharks jogou contra a Complexity pelo campeonato grande. Last Premier Fall Showdown 2022 North America. A Blast, que irá sediar o primeiro Major de 2023. Então o Togs não seria louco de cheatar, né? Acho que ninguém seria louco de cheatar em um campeonato da Blast. Vamos ver? Não. Como que o Togs desempenhou? Vamos avaliá-lo. E aí, agora, Togs? Cheater? Ou alguém muito bom? Tão bom? Fez grande parte da comunidade chorar. Vou deixar um salve especial aí. Green, você é fera, hein, meu? Porque, mano, sinceramente, velho, esse call do Rio, esse sentir sujo por ter tirado Fallen do Major do Rio, do que você não tá no Major do Rio, saca? Eu acho que ia ser uma energia ruim, velho, pra carreira dos malucos, cara. Tempo, tá ligado? É, lembra que a gente fez o pacto, né? Agora chegou a hora de, velho, vamos lá. Pague suas dívidas. Eu não quero ver ninguém abrindo a boca pra zoar esse call aqui, viu, a gente? Mas... Eu não sei, mano. Se ele, então... ele já tomou ban de GC, fez sítios... Europa, o Heroic... O Astralis e vai sair alguém das Américas aí, velho. É esse smoke da porta. Sim. Ó, onde tá? Beleza, Togs. Pra quem vê aí, ó, vê o Togs tá jogando, mano. Ué, mas tá só vendo? Você, isso gera um engajamento. É ele que tá falando, ó lá. Com certeza, velho. Meu Nossa. Amigo! Ai, calma! É 4x2! Togs! Togs deu um tap de 5-7 no Green ali, ou é impressão minha? Deu. Ou ninguém assiste as nossas lives, ou os caras assistem e acham que a gente tá de saco. Tá ligado? Só pra elaborar mais, eu nem contrifico, mas tipo assim, é meio que seguir fundo, mas tendo uma segunda opção, saca? Se achar que... Eliminar a Complexity hoje, puxa, Beca Pilenta. Mas aí fica quatro caras olhando pro... Pô, tinha quatro caras olhando a porta. Beleza. Ué, beleza. Aí, só levantando uma dúvida. Aí você vai arrumar, velho, um problema com, velho, com o Apocão, viu? É? Mano, o Apocão, pra mim, existia um call antes
recebi um call depois. Você sabe qual foi esse momento? Ué, JNT. Ué. Beleza, Togs. Cara, Sharks guardou as armas no round passado. Nissin, que não é o Macarrão e não é o Orfale, né? Olha aí, ó. Olha a AUG do comprometimento aí. Aí. É agora. Tem. Shai consegue só uma kill. Togs tá aí esperando. Toma. Togs. Togs vai ter que fazer aí, ó, jogada de grafite. Ele vai se posicionando pra tentar tirar X1. Cai o DRG. Togs. 4-2. Right, não teria feito estrago aí, ó? DRG. Beleza. Opa, vazou. Pô, mais uma vez, hein, velho? O call começa bem. Aposta errado. Não, eu concordo. Eu acho que se o Forest entra pra um desses times NA aí, velho. Ah, eu digo até botar o Forest no phase mesmo. Mano, vamos lá. Alô, diretor. Ai, quase. Que ele mata o Feng também, mas o JNT finaliza. DRG. Que beleza de round, olha aí. Hein? Nossa, mano, o Shai tava não a isola naquele container lá, Tigrão. Togs. Estão queimando tudo aí, Togs. Tá ligado, fotógrafo? Togs. Agora abre o flop, vai trabalhando primeiro. Já cai o flop. O Lurker, Lurker adiantado, né? Tem uma rapaziada aqui na rampa. Tem mesmo. Pinte, Tigrão. Era melhor o NA acabar, pra dizer a verdade, pra nós... Caralho, velho. Desbande! Eu mandaria embora quem contratou essa line-up. O Nissin tem uma sense rápida, né, velho? Porra! Se entrega, Raulzé, que tá com 23 kills, velho. Olha lá, 24. E ele reposiciona. Toma. Flop lá. Meu Deus. Legal, flop. Ai, mas... A vaca tá, velho, no bico do corvo, Tigrão. Ó. Ai... Mas não tem dinheiro, filho. Sharks quebra legal aqui. Okay. Guarda, Sharks! Guarda! Calma! É aqui o que não faz nós guardar. Opa! Legal! Até domingo na grande final, velho! Rapaziada, Togs não é cheater. É isso, o cara é bom, mano. Pô, você pode falar o que você quiser, mas você realmente acha que ele iria cheatar em um torneio sediado por uma das maiores organizadoras do CSGO, né? Que irá, inclusive, sediar o próximo Major? Não, o cara joga muito, desempenhou super bem. Então, na Dust 2, por exemplo, que foi 16-9 pra Sharks, ele fez aqui, ó, 17-13. E na NUK, 22-18, né? Na NUK, que a própria Imperial perdeu pra Complexity na Caribe D3. Então, ó, assunto Togs, ponto final. O cara não cheata. Ah, mas e a Chaos que cheatou contra a MIBR lá em 2020, mesmo sendo um campeonato Tier 1? Mano, o tanto de jogadas que tivemos ali da Chaos, tanto de clipe que vazou, que do Togs a gente não viu nada de suspeito. Enfim, minha opinião agora mudou. O Togs é limpo, mudou. Qual que é o problema? Quando eu falava que ele era cheatado, eu já dizia isso. Ó, quando ele jogar uma partida competitiva de alto nível e for bem, aí a minha opinião muda. E mudou, chegou esse dia. Tem uma diferença entre eu e uma boa parte da galera que acusa o Togs. Essas pessoas torcem pro Togs ser cheatado, pra casa dele cair, pra, enfim, poderem xingar ele até o amanhecer. Eu já não torço pra ele ser cheatado. Pelo contrário, eu torço realmente pra ser chorado da comunidade, que seja mais um cara super bom e daqui a pouco pode estar no melhor time do Brasil, né? Quem sabe? Enfim, já chamaram o VSM, cheater, há muito, muito tempo atrás. Chelo e Phelps também. O Togs é bom, galera. Acabou, minha opinião. E é isso, mano. Deixa a opinião de vocês nos comentários também. Vou ler o comentário geral. E, óbvio, você comenta o que você quiser. Dê a sua opinião. Apenas seja respeitoso. Fechou? Tamo junto, guys. Eu, Rinho, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!